E hoje o quadro na ponta do lápis vai mostrar para vocês de casa que os conhecimentos de física podem sim ajudar a economizar dentro de casa, viu? Dá só uma olhada. Física foi a única disciplina que deixou o Rafael de recuperação na escola este ano. Por isso, a rotina de estudos teve que ser reforçada. Os conceitos de física quando estão apenas na teoria dão uma certa repulsa, é difícil de entender. Mas, quando eles são vistos na prática, ganham mais significado. E, dentro de casa, a gente consegue perceber que física e economia têm tudo a ver. Para não perder o foco nos estudos, Raquel não deixa faltar café para o filho. Mas, espera aí, se a palavra de ordem aqui é economia, até a boca do fogão faz diferença. Como vai acelerar, você vai dissipar mais calor ali, né? E automaticamente você só vai acelerar. Sendo que se você usa a boca pequena, você dissipa o quê? Menos calor, né? Só que chega no mesmo resultado. a gente ter um ponto de ebulição da água. Né? Então, nessa situação aí, uma vez que a água já entrou em ponto de ebulição, ela já ferveu, a temperatura dela não sobe mais. Né? O que vai acontecer, ela vai evaporar e vai diminuir o nível dentro da chaleira. Né? Automaticamente gasta mais gás. Exatamente, não há necessidade de você deixar ela ali fervendo mais do que aquilo ali, porque a temperatura não vai subir. Enquanto o filho estuda, a Raquel vai aprendendo outras lições. Outra forma de troca de calor que pode aumentar as despesas com a energia elétrica da casa é o abre-fecha desnecessário das portas da geladeira. Márcio, isso pode aumentar muito a conta de energia, né? Ah, com certeza, né? Esse abre e fecha também tem a ver com a física, né? Porque você vai fazer uma troca de calor, né? Então, toda vez que você abre, sem saber o que você vai buscar dentro da geladeira, entra uma massa quente e sai uma massa fria. A gente não pode esquecer também da borracha de vedação, né? Então, se ela estiver vedando mais, ela está perdendo calor para o ambiente. Sempre bom estar atento e como é que eu faço esse teste. Isso, nesse caso aqui, a gente sempre fica em observação, se não tem nenhum vazamento, coloca a mão, às vezes você percebe, ou mesmo no visual. Mas o vilão continua sendo o chuveiro elétrico a principal fonte de desperdício tanto de energia quanto de consumo. Dentro de casa, né, Márcio? Exatamente. Nesse caso, nós temos dois problemas, né? Primeiro é assim, o mal dimensionamento dos condutores elétricos que alimentam o chuveiro. Muitas vezes ele é menor do que o adequado para ele funcionar muito bem. Essa fiação, então, tem tudo a ver com a física, porque quanto menor o fio... É maior a temperatura que ele vai chegar exatamente um condutor elétrico não pode aquecer né então na verdade se você usa um fio muito fino ele vai aquecer e automaticamente esse calor você não usa para nada né então na verdade o ideal é ter um bom dimensionamento dos condutores e o outro problema é o que é o tempo que você leva para tomar um banho né e aí a conta aumenta ah com certeza ah, e o Rafael, hein? Será que a física aplicada no dia a dia deixa a matéria mais fácil? Isso pode ajudar muito nos gastos de dinheiro, isso pode ajudar também na energia, a não acontecer nenhum problema com eletrodomésticos.